voltando novamente pra poder continuar de onde paramos. Como é que eu tento fazer?
Menino vai ser aqui mesmo, beleza. Tô atrasando o que era pra poder fazer. Tô falando de onde parei? Da parte do Tony Stark. Voltando ativa, em breve os outros heróis também. Olha só, por enquanto eu tô focado no modo história. Vai depois estar jogando multijogador, que vai estar meu irmão também. Meu Deus, que porra de roupa é essa? Tá bom, tá bom, tá bom. Será que é o quê? Estado após a campanha. Pós-campanha permite jogar com outros em missões multijogador. Tá, depois da campanha, né? Mal tô focado na campanha. Então só quando acabar a campanha. Será que vou ter paciência de esperar até acabar a campanha? Boa. Eu gosto da história. Eu vou estar upadão. Né? Acho que é. Ou não é? Já foi. Saber o que eu posso fazer? Eu fazendo uma burrice tremenda, né? Já que eu quero transmitir no... Como é que eu posso fazer isso no Facebook também, então? Eu acho que eu nem tô com Facebook Game demais. Ou tô? Olha! Vou iniciar, tô com o Toninho. Rodrigues, horrível, né? Parece dono de padaria, sei lá. Ah, tá bom. Até aí tudo bem, ó. Então o que é que eu posso fazer? Ah, vamos para a minha
página no canal. Senhor, quando puder ir Beleza. para a mesa de estratégia. Ah, tá. Desculpa. Um segundo. Aí eu posso fazer minha livezinha. Sobrepor, sim. Mas é claro, deixa eu ver mais. Selecionar o meu querido e amigo e companheiro. Tudo TV? Beleza. Opa, como assim a live terminou? A live tá rolando, meu filho. Não vem com essa não. Antoninha Rodrigues. Nossa, danou-se chegar mensagem pra mim agora. Que coisa maravilhosa, né? Sete audiência. Público. Mas o quê? O áudio não vou captar o meu, vai ficar desligado aqui. Vídeo também não. Deixa eu botar em pé aqui pra poder eu conseguir ver pra onde que eu vou estar mandando essa transmissão. Ué. Se não me engano dava pra poder eu escolher, né? Isso. Avante. Ah. Até desculpa para quem estiver vendo, não sei quem tá vendo na verdade. Provavelmente deve ser o meu irmão. Então, vamos nessa. Vamos, deixa eu jogar isso aqui pro cantor. Ai meu Deus. Ai meu Senhor Jesus. Pronto, isso aqui tá bom. Pronto. E a transmissãozinha Facebook também. Let it go. Dei uma atrasada maluca, mas vai dar bom agora. Possível essa madruga jogando. Pra render bastante, né? Aeroporto Aviões. O que tem é os treinamentos. Só que eu não quero fazer essas drogas de treinamento. Quero focar no. Na campanha principal. Ah, não, essa aqui é a missão doida do Hulk. Campanha principal, essa daqui. Exato! Jogar com o Toninho. Toninho! Oh, Toninho! Se eu não me engano, essa missão aqui é louca. Tem um arrepio no fundo da alma agora. Opa! Ok, primeira parada. Me recuso a ajudar a arrumar a quimera sem minha própria. Vixe, Maria, que traje é esse? Ó. Sei que interrompi a fala dele, mas. Por uma boa razão. Ah, 6-6. Os dois são. Dá pra upar não? Dá pra upar não? Upar. E é claro que eu vou botar o traje. Cadê esse aqui que é obsidiana? É. Vou de obsidian, claro. Finalizações bonitas já. Placa. Deixa eu ver qual placa aqui tá bolada. É, eu acho que vou deixar essa daqui que eu não tô muito. Animado com essas Jarvis, placas. o que você tem para mim? A AIM está transferindo uma aeronave experimental que pode ter peças adequadas para reparar a máquina de fabricação. Infelizmente, está fortemente protegida. Eu li o relatório.
Mas as defesas locais da IM foram projetadas para um ataque aéreo em larga escala. Se eu voar sozinho usando o canyon como cobertura, devo conseguir atravessar as defesas e invadir a aeronave. É arriscado, mas não vejo outra alternativa nessa altura. Ok, vamos lá. Vou enviar a última localização conhecida da aeronave para o monitor. As paredes do canyon me impedem de confirmar totalmente as informações. Sugiro que ajam rápido. Não estou usando exatamente uma armadura de ponta, mas eu acho que eu chego lá inteiro. Ou quase. Mas assim vai ficar ruim de ver, né? Estou atualizando o seu monitor. A aeronave deve estar na pista de pouso a seguir. Precisamos nos apressar. A AIM já sabe que estamos aqui. A AIM parece estar ciente da nossa invasão. Por que a gente não chama de visita surpresa? Invasão faz a gente parecer os vilões. Entendido, senhor. Viagem de aquisição. Tentar logo com o objetivo. Qual é o poder de fogo aí tem embaixo? Bastante, ao que parece. E quanto foi construído com tecnologia que roubaram das indústrias Stark depois do dia A? É impossível dizer no momento. Possivelmente, bastante. O Karma não tá do meu lado. Nossa, eu já tô quase morrendo. A armadura tá indo bem. Chamar isso de armadura não é um tanto poderoso. Essa é boa. Dá um senso de humor pra IA. Disse. Vai ser legal. Eu disse. Aqui só que é cão. Fui mais no alto. Acho que já tá brava. Esse elevador vai para a área de pouso que precisava. Saque. Olha tudo isso. A IM está querendo entrar em guerra contra qual país? Estas munições também são bem semelhantes aos seus projetos. Até me dá vontade de explodir elas. Vou explodir elas, né? Mano, consegui morrer. Também o boneco não tá upadão ainda, né? Ah, que raiva. Acho que eu tô dando mole, não era pra mim tá fazendo aqui. É no YouTube mesmo. YouTube que é o centro das atenções. Esse elevador vai para a área de pouso que precisamos. Saquei. Olha tudo isso. A IM está querendo entrar em guerra contra qual país? Estas munições também são bem semelhantes aos seus projetos. Um mais onda. Até me dá vontade de explodir elas. Beleza. Deixa eu ver alguma imagem aqui que eu tenha salvo já. Essa daqui. Vou botar assim, que aí não... Pronto. Não, desligar isso. Já tá captando do jogo, pô.
Pronto. Maravilha! Vambora. Tá, deixa eu ser um pouquinho estratégico aqui. Na verdade eu nem sei o que é pra fazer, né? Vai explodir aqui. Ah, derrotar os inimigos aqui. Foi. É melhor. Achando que não tava ruim. Não tá ruim não, tá horrível. Ocupe o plano! Se bem que na posição principal não tem uma vida. Dependendo da minha habilidade, eu acho que aqueles mísseis ali devem estar derrotando os caras. Poder ter ajuda com um puto dele. Ah, já sei como posso derrotá-lo. Cadê você, vagabundo? Mas o que você pode fazer? Para aquele ali? É, filho. Com problemas não, aqui! Mentira. Acesse o elevador. Tá assim, né? Nossa. Agora que vem o raio da habilidade, né? Tá bom. E aí como eu podia ter derrotado ele? Simplesmente assim, é. Equipamento? Não, habilidades. Era só ter liberado isso aqui. Aí pra quem não entendeu, como assim? Como que você iria derrotá-lo? Simplesmente porque marca... É, que coisa engraçada. Eu me ferrando aqui. Querido Tony Stark. Ué? É que eu não vi isso? Agora sim, isso aqui dá pra upar. É, vamos lá, Tony. Não fica fraco, não. A situação aqui é feia. Live. Isso é horrível. É. Ih, Jesus. Não, comentário eu tenho que ver. Vamos pegar aqueles circuitos de gel e dar o fora. Antes que a IM caia matando. Adoro. Literalmente. Concordo plenamente, senhor. Sem dúvida, a senhorita Rapatini adoraria ter a chance de pisar em sua cova. Valeu, Jarvis. Agora eu estou imaginando a Mônica fazendo a dancinha do robô no meu túmulo. Desculpe, senhor. Legal. Se
Se eu estiver correto, a aeronave deve estar logo adiante. É, parece aconchegante aqui. Considero essa quantidade de armas um tanto perturbadora. Deixa eu ver que o som aqui tá. Já dá pra confirmar a localização da aeronave? Infelizmente. Mas onde é que tá a minha aeronave? Procurando. A aeronave foi transferida para um local seguro adiante. Não conseguiremos chegar lá antes dela decolar. A gente consegue sobrecarregando a armadura em 300% e indo direto para lá. O senhor pode literalmente explodir e o canyon é traiçoeiro. É, mas eu tô sentindo aquela vontade de correr. Manda ver, Guzzi. Agora sim, mano. Liberar essa velocidade pra poder voar com ele, pô. Sua armadura não durará. Depois que o George acabou com a Acres Dourados, essa suíte é tudo que eu tenho. Não abro mão dela. As luvas estão fazendo uns barulhos estranhos. Como esperado. Você acabou de perder. Continue, senhor. Jarvis. Essa é minha chance de compensar o dia A, ajudar a garota e, se é pra ser sincero, dar uma lição no George. É claro que eu vou continuar. Estão ligando a aeronave. Cuidado, a artilharia está mirando em você. Cuidado. Pode deixar. A aeronave tem escudos. Usa o resto da energia da armadura para acionar um pé quando eu chegar perto. Deu uma travada tão braba que... Jarvis, achei, senhor. Escaneei a aeronave e ela contém as peças necessárias para consertar a máquina de fabricação do Quimera. Ótimo. Vamos fazer contato com as crianças e voltar para casa. Pra não ter ficado estranho, certo era ter usado o traje maluco, né? Mas tá bom. Bruce, Kamala, na escuta? Alto e claro. Continuar. É. O Bruce tá na sala Harm, fingindo ser. Nem quero saber. Então, alguma sorte? Só sucesso. Vamos ter roupas novas logo. A máquina de fabricação deve voltar a funcionar rapidinho. Ótimo! Tô louca pra fazer umas calças novas de yoga pro Bruce. Calça de yoga é brincadeira, né? Coisas. É, tá bom. Vamos lá, missão em frente. Quero entender depois o Quimera, né? Que vai ter os mutantes malucos. Bom, foi divertido. Vou dizer, é legal estar de volta ativa. Sim, senhor. Ainda está em plena forma. Ah, a atualização de bajulação já está funcionando. Agora vamos dar uma olhada no nosso saque. Ah, tiramos a sorte grande, amigão. Isso é exatamente o que eu preciso para arrumar a máquina de fabricação. Boas notícias. Especialmente agora que a armadura atual foi, como você diria, para o espaço. Ei, deu certo, não deu? Bem que achei essa tecnologia familiar. Tudo baseado nos meus projetos. Alguns são quase exatos. Com certeza aproveitaram bem a aquisição das indústrias Stark.
Tava torcendo pra eles deixarem os projetos parados. Presidente Zilta, vocês sentiram um terremoto hoje? Tá, o que exatamente eu estou indo fazer? Várias atividades para hoje. Tá. Vamos entender isso aqui. Decifrar padrão. Tá. Emblemática traje. Tá. Tá. Ué. Foi só isso? Ah, no caso, foi pra liberar o traje comum dele, né? Deixa eu ver como é que tá. Bom, comparando com o Obsidiana, eu acho que eu vou manter o original por enquanto, então. Pra seguir a ordem correta da história, né? Olha lá, isso. Isso aí. É assim que se faz. Não tô incrível, Jarvis? Tira uma foto minha. Muito bem, senhor. Nova heróica desbloqueada. Ah, tô ligado. Nossa, mano. Agora eu quero mudar pro Obsidiana. Deixa eu virar o Hulk Buster. De Obsidiana. Ah. Olha lá. Quero ver o Hulk Bush cinza, doido. Que é isso, doido? Doido. Tá. Além bom, da máquina de fabricação, consegui enviar a energia para várias outras áreas, incluindo a caixa forte do inventário. Detectei alguns equipamentos velhos na sua caixa forte, senhor. Devo incinerá-los? O quê? Não. Não é lixo, Jarvis. São as minhas coisas. Vou dar uma olhada. Como desejar. Tá. Ah, o negócio vai liberando, com certeza vou fazer pros outros também, né? Aonde que é pra mim? Ah, no quarto dele, pelo jeito. Né? Não. Não é aqui mesmo. Mas pra lá. Ué? Embaixo. Ah, mano, tô perdidão. Ué? Esse jogo tá me tirando a impressão minha. Tô bravo. Tá. Tô por aqui, então. Deve ter subido. Tem. Ah, moleque. Prezeninho. Porra. Voltão, mano. Armazenamento no inventário, tá, vamos ver. Viu? Não é lixo. Certamente. Tenho certeza de que usará isso para guardar muito mais tesouros. Senhor, representantes dos nossos amigos da SHIELD estão a bordo do Quimera. A agente Morales está na área de comando. Talvez ela possa ajudar com as peças necessárias para o Quimera. Ótimo, tô louco para conhecer Morales. Então tá, né? Tá. Mover para o herói, mover para o herói. Vamos ver. Tá, mas é uma coisa que...
Ah, mano, sei lá, esse jogo às vezes parece que tá sacaneando. Vamos ver. Aô. Mesmo assim. Ué. Mas ainda assim esse aqui pode ser melhor. Por quê? Vamos entender o caso. Esse aqui vai upar muito mais. Esse aqui, né? Esse aqui eu mando pro baralho mesmo. Pro baralho. Eu não falo palavrão. Ó. Nossa. Ó, o bicho vem mais coisa ainda. Ok. Baralho também. Dá pra upar. Ei. Ah, tem que pegar aranha. Aranha. Tá. Agora pra onde eu vou? Isso. Oh, meu Deus. Cada passagem doida aqui. Tô fazendo a gente dar volta. Ei, Avenger. Tenho um trabalho pra você. Quê? De onde tu veio? E aí? Me falaram que a SHIELD tava por aqui? Sou a agente Alisandre Morales. Vou ser seu contato com a SHIELD no dia a dia. Uhum. Se tiver algum ciclo sobrando, me procure. Sobrenome Morales, né? Prazer em te conhecer, Morales. Preciso achar algumas peças pra botar essa belezura no ar. Talvez eu possa matar dois pássaros com uma cajadada e ajudar meus amigos da SHIELD enquanto isso. Essa é a informação que temos. Espero que seja o suficiente. Quê? Velhos inimigos... Missões diárias. Missões diárias aqui, né? Zona de guerra, eliminações de Eptoide, dominação heróica. Tá, eu vou ser obrigado a fazer um desses? Deixa eu ver aqui. Ih, pior que sou, hein? Não tem nem como sair não, hein? Pra poder aceitar uma tarefa. Será que isso aqui vale a pena? Sabia que podia contar com você. É, beleza. E agora? Tá, eu já escolhi um. Tem que escolher uma da diária também. Deixa eu ver. Eliminação de adaptoides. Encontro de unidades. Não. Zona de guerra. A tarefa da SHIELD conclua qualquer zona de guerra com uma classificação de desafio elevada. Pô, usando o Toninho, sei lá. Mas talvez dê pra botar o Hulk. Excelente. Tá aí agora. Só sair? Bom trabalho. Continue assim e talvez eu consiga dormir. Senhor, de novo. Um novo representante da SHIELD se juntou a nós e está esperando na área comum. É ela, ué. Não, é outra pessoa. Ui. Pessoal da SHIELD voltando, tá bom. Na área comum. Olha a lojinha, rapaz. Olá, vem. Será que vai ser com o nosso próprio dinheiro isso aqui? Pense em mim como seu segundo armário. Meu Deus, olha isso. Que bagulho vai custar? Aí, curte aí, mano. Tem uma bagulhete aqui que vai custar o que já tem na lojinha já, olha. O que tem na loja não, o que tu adquire dentro do jogo mesmo. Ser bagulhinho verde eu pego direto. Nossa, Hulk. Sei lá, mas verde e azul. Isso aqui. Ai, pior que não dá pra comprar nada, hein? Eu catei muito pouco disso aqui. Não quer ajudar a pagar o meu café? Mesmo? O agente Levine está no hangar. Ué? Se tiver um momento, ele provavelmente não poderá ajudar em outras melhorias ao seu equipamento. Ajudar a pagar meu café, caralho. Tá onde? Tá lá embaixo. Agora eu consegui me perder. Aí, tá ali. Olha o de armas. Por aqui. É um
um sonho virando realidade. Demora o tempo que precisar. Aí sim, mas a gente pode pegar já uns melhorados aqui. O exótico. Nossa, vou precisar de muita peça pra poder comprar o exótico. De cor laranja. Não, não é de cor laranja, não. Isso aqui daria pra poder pegar, mas eu não... Eu acho que eu já tenho. Tem aqui essa espécie de Tesseract. Tecnologia, energia, Jarvis. Adquire em cofre de missões usada para melhorar equipamentos de poder alto. Tipo esse daqui, né? Tipo, pra ele já tem, mas eu preciso ainda das pecinhas. Bom, a princípio, não irei comprar nada ainda. Nada dessa vez? Ah, sem problema. Senhor, minhas leituras detectaram duas fontes potenciais de núcleos inicializadores. Potenciais? Como assim? Infelizmente, devido aos sistemas de segurança da AIM, determinar a fonte real das assinaturas de calor a esta distância é impossível. Não tá aberto. Não gosto dessa palavra. Ok, então vamos dobrar nossas chances. Bruce, Kamala, me encontrem na mesa de estratégia. Estamos indo. Bora. Tô vendo que vai ser um jogo... Calma aí, não tem como eu ver quanto que a gente concluiu? Tá sim, a telecampanha. Mas não aparece o total que foi concluído. Quanto por cento que já foi feito? Provavelmente é o tanto que essa barra aqui tá cheia, né? Então, pelo que eu tô vendo, acho que não é uma campanha assim muito grande, não. Ou é, não sei. Tá, vamos seguir viagem. Nossa, tanta loja, vai ser tanta informação na tela, velho. Vai, meu filho, acelera aí. Ó. Ok. E depois vai ser útil pra poder dar uma upada nos personagens. A única coisa que eu achei que fica ruim é a movimentação muito lenta aqui dentro do Chimera, né? Tá bom. Ok, vamos para a missão principal. Hein? Amanhã pode provar ser muito difíceis no início. Nesse caso, use equipamentos de estímulo de poder para aumentar o nível e tornar mais forte. Ou diminua a dificuldade da campanha nas opções do menu. Algumas missões ainda permitem a opção de extrair para o Kinjet pelo menu de pausa. Isso permite a chance de jogar outras missões para melhorar heróis ou até tentar a mesma missão com um herói diferente. Tipo, aí eu posso fazer uma missãozinha boba para poder upar o personagem e deixar ele mais mais de brabo, né? Só que como eu estou vendo aqui, eu não estou vendo a parte da campanha. Eu teria que ver um por um pra poder ver. Ó, nível de poder baixo. Isso aqui já é zona de guerra. Região. Essa missão meio que eu já vi. Multijogador, missão icônica. Setor de ameaça e sabotagem. Zona de guerra. Tá. Aeroporto-aviões. Módulo de treinamento virtual do Hulk. Treinamento Homem de Ferro. E desafio Sala Arc. Esse aqui. Zona de guerra de ataque. Ué. Ah, aqui é a missão principal.
Missão campanha, poder de missão 11. Tá, pelo nível que tá... Caraca, esse aqui tá... Setor de chefe. Bom, o bom é isso, que a gente pode encarar um chefão, né? Mas vamos continuar a história. Vai... Ih, mano, será que eu vou ser obrigado a usar ele? É, na história... Fica mudando. Muito bem, pessoal, temos trabalho a fazer. Bela armadura! Tuxê! Como posso ajudar? O Jarvis encontrou assinaturas de calor que podem ser concentrações de núcleos inicializadores, mas estão em locais totalmente separados. Estamos sem tempo, então precisamos ir a dois lugares de uma vez. Bruce, você e a Kamala vão procurar nos arredores de Badlands, enquanto eu investigo uma cidade no litoral leste. Com sorte, vamos conseguir um núcleo inicializador em um desses locais. Pode deixar. Jarvis, quanto falta? Estamos quase chegando ao local, senhor. Ótimo. Temos que achar esses núcleos e voltar aos reparos. É só uma questão de tempo até a IM identificar a localização do Quimera e a nossa base de operações precisar voltar a funcionar. Nossa, esse traje me cai bem. É elegante, senhor. Sem dúvida nenhuma. Sombra de dúvida, né? É, pois é. Vamos lá, eu sou o tipo de desafiador. Passo pra cima. Encaro mesmo. Na dificuldade. Essa aqui desmonta. Pode apalpar. Sozinho contra a IM? Cadê todo mundo? Segurança me ajuda, a IM parece ter evacuado a cidade devido à atividade elevada de inumanos. Parece mais uma desculpa para fazer experimentos perigosos. Eu acho que seu palpite estava certo. Eles podem estar usando um estoque enorme de núcleos inicializadores. A instalação está fortemente protegida. Espere resistência ao chegar. Quer dizer que eles não vão ficar felizes em me ver? Tô chocado. Isso aqui é uma cidade fantasma. Jarvis, onde está a instalação? Está poucos metros à frente, senhor. Tá, mas agora eu vou ter poder bravo. Mais alguém por perto? Civis? A evacuação se iniciou nesta... Tá bom do mito é isso. Elimina logo. Há um baú com equipamentos por perto. Deve haver um baú com equipamentos aí perto. Há uma unidade especial inimiga perto da sua localização. Pode ter itens úteis se for derrotada. Não tô vendo baú nenhum. Lá era pra ver. Vou aqui primeiro. Esqueci de olhar também, né? O Terreton só quer saber de energia limpa, mas posso apostar que a Mônica estava envolvida nisso. Ela lidou com a rede. Um aliado da SHIELD aí por perto está precisando de ajuda. Meu Deus.
bonito aqui, hein? Não sei o que está me acertando aqui. Aqui. Vagabundo. Eu preciso de ajuda aqui. Agradeço pela ajuda, Avengers. Vários inimigos detectados perto do laboratório. Cuidado ao chegar. Não dá pra saber se eles são inimigos até que comecem a atirar em você. Não. Bota mais Stark de verdade aqui. O status de emergência foi elevado para código vermelho. Por favor, sigam para a saída mais próxima. Não levem seus pertences. O status de emergência. Senhor? É. O cara tá teletransportando ele. Ah, vagabundo. Ah, eu vou ter ganhado um prêmio aqui. Ah, eu acho que ganhei já, né? Não. Cadê tu, vagabundo? Tá com ele dentro dos meus olhos? Plataformas flutuantes. Tem alguma coisa que a IM não roubou de mim? Gastar o Hulk Buster com coisa pouca. Eu tenho que upar muito ele ainda. Plataformas flutuantes.
Tem alguma coisa que a IN não roubou de mim? A evacuação se iniciou nesta manhã. Ótimo. Não podemos deixar ninguém se machucar dessa vez. Esqueça, tem defesa também. Quando o Terreton só quer saber de energia limpa, mas posso apostar que a Mônica está envolvida nisso. Ela lidou com a redistribuição dos bens Stark dentro da IM. É. Apostei certo, então. Procure um baú com recursos especiais da IPEC. Catando o bagulho aí fora. Tá? Vários inimigos detectados. Um fraguinho. Chegueza pra trás? Não. É lá de fora ou lá dentro? Pra assumir pra principal, né? Catar o bagulho. Ficar fortinho. Tony, bem, Tony. O status de emergência. Tá. Interrompi por emergência também. Ó, 13, ó. Já melhora. De alguma coisa. O importante agora é melhorar ele, né? Que senão eu tô... Tomo no olho da goiaba aqui. Ó, estímulo. Isso aí. Upar o Tuninho. Upar o Tuninho, já tá no máximo. Ih, quase que eu fiz merda, rapaz. Ah não, o azul é melhor mesmo. Isso aqui eu posso upar 3 vezes.
Não, esse aqui eu posso... Esse aqui só mais 3. O de 13 aqui. Posso upar... mais 3 também. Mesmo assim vai ficar bem mais... E esse aqui mais 3. 13 de poder, precisão... 5 de precisão. Pô, esse aqui é verde, mas é melhor. Como é que pode? Então tá, né? Mano... Cara, eu acho que tem como fundir essas drogas. Igual no... Foi elevado para código vermelho. Por favor, sigam para a saída mais próxima. Não levem seus pertences. O status de emergência. Senhor? É, nada bom. Descobri na minha chegada. Coloque-me no alcance da caixa de acesso deles por tempo suficiente e eu garanto a entrada. Mantenha as unidades da AIM fora do alcance ou o hack pode ser interrompido. Isso que é uma entrada. Aí agora. Meu Deus, cadê a contenção aqui? Então, ele vai ser. É loucura total, né? Estou progredindo. Fique dentro do alcance da caixa e mantenha a AIM longe. Primeiro firewall. Mas ganharam. Ah, mas só vamos sentir. Ah, vou dar uma parada. Eu tento jogar isso daí. Valeu, Marquesinho. Valeu.